Olá, meninas! Novidades para amanhã, terça-feira, dia 30, tá, gente? Vamos lá. Gente, olha esse vestidinho que chegou, indiano. Olha que lindo. Deixa eu só virar o ventilador aqui para vocês. Lembrando o nosso horário da loja física, das 9 ao meio-dia, tá? Gente, olha que maravilhoso! Esse aqui, ele é tamanho G. R$ 40, gente, esse vestidinho. Veio também essa saia longa. Olha que saia longa diferente. Ela é um tamanho... Ela veste um M, tá, meninas? Ai, que linda, gente. Linda. Por R$ 36. Essa daqui, gente, é uma saia da Hering Midi. Da Hering. Olha que coisa mais linda essa saia. Ela é tamanho 40, tá? Por R$ 40. Veio também essa sainha. Ó, gente, ela tem um botãozinho aqui. Ela é tamanho G, vai estar por nova. R$ 27 apenas, gente. Olha que linda que ela é. R$ 27 nova, com etiqueta. Veio essa calça, tamanho 40. Essa calça, ó, ela é flare, tá, gente? Olha. Olha que lindona. Ela é R$ 27 também. Veio essa outra calça flare da Polwear. R$ 27, tamanho 44. Tá? Com lycra. A gente fica em Rio Claro, tá, gente? Interior de São Paulo. O telefone daqui é... O telefone não, o endereço é Rua 8, com a Avenida 3032, número 2580. Veio essa calça também. Ela marca P, mas veste um M também, tá? R$ 27 nova, tá, gente? Veste super bem essa calça. Veio essa calça também, que tá linda, tamanho 40, por R$ 36, novinha. Olha que linda, gente. Shortinho, vamos lá. Veio esse aqui, tamanho 44, com lycra, R$ 18 esse shortinho. Veio este outro shorts, tamanho 44, R$ 27. Sujei. Veio esse shortinho aqui, ele é tamanho M, R$ 18. Saidinha de praia, meninas. Veio essa daqui por R$ 36. Ela é tamanho G, tá? Olha que gracinha essa saidinha de praia. Veio essa daqui, essa jaquetinha da Hering, tamanho P, R$ 36. Gente, olha esse vestido de festa. Que coisa mais linda. Ele está por R$ 60 e é tamanho G, tá? Lindo, meninas. Olha que maravilhoso. Esse também é um vestido. Ele, deixa eu ver aqui o preço, o tamanho. Ele é, também é tamanho G. E, GG, meninas, R$ 60, gente, olha. Gente, olha isso aqui, meninas. Compensa, vestido longo de festa, tamanho GG, por R$ 60. Veio também esse aqui. Esse aqui é um tamanho M. R$ 60 também, todo com renda. Gente, olha esse aqui, da Farm. Ele é um tamanho, deixa eu ver pra vocês. Acho que ele é um tamanho M, viu, meninas? Não, ele é tamanho P. Gente, é da Farm com Adidas. Olha que lindo esse vestido, da Farm com Adidas. Ele é novo, vai estar por R$ 54, gente. Ele é tamanho P, tá? Mas eu acho que um M também serve, tá? Ele é midi, lindo. Farm com Adidas novo, com etiqueta R$ 54. Veio também esse outro vestido. Ó, longo. Ele é tamanho P, R$ 18, mas veste um M também. Veio esse aqui, gente, ó. Tomara que caia. Ele é tamanho P ou M, R$ 18 também. Opa, deixa eu pegar aqui. Veio também, meninas, esse aqui. Olha que vestido lindo que ele é. Esse aqui, gente, ele marca tamanho G, mas não é um G muito grande, não. Novo, tá? R$ 40. Esse aqui é outro vestido que é tamanho P. Olha que linda essa estampa, meninas. Por R$ 40 novo. Esse aqui também é da Farm, gente. Ele é assim, ó. É um camisão comprido. Olha que coisa mais linda da Farm, gente. Novo, novo da Farm, ó. Ele é tamanho G, R$ 54 apenas este camisão da Farm. Camisão, né, que é bem compridão.
Veio também essa blusinha da simulação, tamanho M, R$18. Essa daqui também tá linda, tamanho P, mas é um P plus, tá, gente? É G, R$18. Ai, gente, para tudo neste body da Hit. R$36, ele é tamanho P. Gente, olha isso aqui, que coisa mais linda. Veio também essa blusinha da tamanho M, R$18. Esse aqui é novo, gente, olha, é tamanho 48, é um tamanho G, R$36 da Demilos, novo, com etiqueta, perdão, é assim, ó, tá, body. Veio esse também da Demilos, tamanho 48, ele tá por R$40, gente, olha, olha que lindo, Demilos, tudo de bom, novo, com etiqueta. Agora esse aqui, gente, pro seu Réveillon, tá show, peraí, olha aqui, novo também da Demilos. Esse aqui também é tamanho 46, por R$40 esse body. Veio também essa blusinha, tamanho G, de poazinho nova, R$27. Veio esse aqui, gente, que na verdade é estilo um vestido, tá? Olha que lindo. Da Cécia, tamanho G, R$27 apenas. Veio essa blusinha da Polo Wear, tamanho G, R$27. Essa daqui, meninas, ó, é tamanho 40. Olha que linda essa peça, mas eu achei que um G dá, tá? Porque eu achei grande. R$27. Essa daqui é tamanho G, dá R$27 também. Lindinha. Gente, olha que peça linda essa daqui da Mikasa. R$27. Ela marca G, mas veste um M, tá, gente? Porque ela não é muito grande, não. Veio essa t-shirt tamanho M, camiseta, R$9. Veio essa também basiquinha, R$9 da Hering, tamanho M. Gente, olha este body, que coisa mais linda. Ele é da Moicana. Deixa eu ver, tamanho M, R$36, gente. Aproveita, marca top. Veio também esse aqui da Farm, tamanho P. Olha que lindo. R$36, gente. Olha atrás dele, que lindo. Veio também essa daqui, gente, de academia, da de corpo. Ela vai estar por R$9, ele é um tamanho M. Veio também essa daqui, gente, tamanho M, R$9. T-shirt. Agora, o que falar deste daqui, gente, da Hit. Não, olha aqui os detalhes desse body, olha que coisa mais linda. Tamanho P, R$36. Veio essa blusa tamanho M, R$18. Veio este aqui também da Farm, gente. Tamanho M, R$36, gente. Ó, manguinha comprida. E veio esse aqui, gente, que é da Live. Live, não sei. Ó, só sei quem conhece a marca sabe que é top. R$36, ele é um tamanho P. Olha este body com bojo, que coisa mais linda. Bora, maiô, sei lá, que maravilhoso. Vamos agora para as masculinas. Vamos lá, gente, ó. Veio essa calça masculina, tá? Ela é tamanho 44, está por R$27. Veio também essa daqui, R$18. Ela é um tamanho M, de academia. Novinha, tá, gente? Veio essa daqui, gente, ó, tamanho 46, amarelinha, gente, ó, é que ela tá amassada, R$18, masculina. Essa daqui tá por R$9, ela veste um M até um G, R$9, tá baratinho. Essa daqui, gente, é original da Puma, tamanho G, ó, original, tá, da Puma, está por R$27. Essa daqui nova, gente, ó, novinha, R$18, ela marca M, mas até um G serve, tá, de academia. Veio outra dela, ó, ó, nova também, gente, marca M, mas acho que um G serve, tá, R$18. Veio, ai, gente, essa bermuda tá linda, da Hering, tamanho 46, da Hering, ó, R$27, gente, essa tá show. E veio essa daqui, tamanho 46, R$18, tá, lindona. Agora, os sapatos, vamos lá. Gente, olha esse aqui da West Coast. West Coast, sei lá, acho que é assim, gente, mas é marca boa. Ele é tamanho 38, deixa eu confirmar.
Tamanho 38 vai estar por R$36. Gente, esse aqui é o original da New Balance. Olha, usado pouquíssimo. Gente, olha esse tênis da New Balance masculino. Ele vai estar por R$50 apenas. E ele é tamanho 42, tá? Ó, tamanho 42 original, tá, gente? Da New Balance. Esse aqui, gente, eu vi na loja mais de 300 da Adidas. Esse também é original. Ó, gente, usado bem pouquinho. Ele tá por R$60, ele é um tamanho 42, tá? Olha que lindo, gente, ó, pro marido, pro filho, R$60, é mais de 300 na loja. Esse aqui também tá, é da Red Noses, está por R$18 apenas. E ele é tamanho 42 também, tá, gente? Ó, tamanho 42, tá? Ótimo! Veio esse aqui de menininha, tamanho 33, ou você que usa 33 também, né, ó. R$27 esse tênis, vai deixar no infantil ou no adulto? Adulto eu vou deixar, tá, gente? Tem bastante cliente que usa 33. Veio essa na Belinha, R$27, ela também é tamanho 30, acho que é um 4, Mel, com 3? 33, 34, ó, olha que gracinha. E por último, tem mais? Veio esse tênis, gente, ó, R$18, tamanho 37, tamanho 37. E veio esse aqui, gente, ó, da Moleca, por R$18 também, e ele é tamanho 38, teninho da Moleca, ó, R$18, tá, feminino. Então, lembrando o nosso horário amanhã, das 9 ao meio, lembrando o nosso horário amanhã, da meio-dia às 6, tá, meninas? Tchau, beijão.